Ali na sala azul celeste, beleza? Aqui quem vos fala sou eu, Jao Reis, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso. E hoje, gente, mais um vídeo de notícia aqui pra vocês do maior de Minas Cruzeiro Esporte Clube. E no vídeo de hoje, galera, vamos falar aí sobre o Cabuloso e sobre a montagem do elenco pra próxima temporada. Porque, né, o Cruzeiro tá no mercado em busca de reforços, né? E o Cabuloso avançou pra contratar o Matheus Vital e tá monitorando outro atleta do Corinthians também. A gente vai falar sobre quem é, ontem a gente falamos sobre o Matheus Vital também. Estamos falando dele direto porque cada dia tá com negociações mais favoráveis ao Cruzeiro para a chegada do meio-campista ao Cabuloso. O time celeste espera ter aí o Matheus Vital, né, já no início da pré-temporada na Toca da Raposa, no dia 14, e ele já tá treinando. E, mano, pelo que parece aí, tá dando muito certo, viu, galera? Ele deve sim estar na Toca 2 já na representação do elenco, né? E esse outro jogador que o Cruzeiro tá querendo também do Corinthians, né, é um zagueiro, né? A gente falou ontem dele, vamos falar hoje também durante esse vídeo aí. O Cruzeiro que tá no mercado em busca de contratações e tá bem ferrenho em busca desses reforços, tá gostando de ir lá no Corinthians buscar jogador, né? E o Corinthians também tá fazendo a moral pra gente, né, mandando aí o próprio Matheus Vital aí numa negociação bem interessante pro Cruzeiro, R$0, né, e o Cruzeiro ainda vai pegar uma parte dos direitos econômicos de graça e ele vai jogar pra gente ainda, o que é mais legal, né. Galera, antes de continuarmos aqui, eu quero pedir pra você deixar o like se você gostar, se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixe aí nos comentários a sua opinião. Mas antes de continuarmos aqui, galera, eu quero dar um recado pra vocês. Como todo mundo sabe, a 1xBet é parceira aqui do canal, melhor casa de apostas do mundo, odds mais altas do mercado pra você faturar. Links estão no comentário fixado pra entrar pelo navegador ou baixar o app no seu smartphone. E quando você entrar lá no site, coloca o nosso cupom Cabuloso pra ganhar bônus e vantagens nos seus depósitos, né? Que aí você vai dobrar aí o dinheiro que você colocar lá até R$1.200, beleza? E cola, que é, mano, muito brabo pra você jogar e o melhor lugar pra apostar. Então, galera, vamos falar sobre o Cruzeiro, que está perto de anunciar mais uma contratação pra próxima temporada. Trata-se do meio-campista Matheus Vital, de 24 anos. Ele rescindirá seu contrato com o Corinthians e assinará com a Raposa por 3 anos. Os paulistas ficarão com 50% dos direitos econômicos por uma venda futura. E as negociações entre Cruzeiro, Corinthians e Vital avançaram nas últimas horas e, conforme divulgou inicialmente o jornalista Samir Carvalho, do Papo com o Setorista, o Super Sports confirmou essa informação desse jornalista. O meio-campista é um sonho antigo do Valladolid, que é o clube comandado pelo Ronaldo lá da Espanha, né, e o Ronaldo também é dono de 90% das ações da Sociedade Anônima de Futebol, que é a SAF do Cruzeiro. E a possibilidade de uma transferência facilitada para a Europa no futuro foi um dos fatores que motivou o Vital a fechar com o Cruzeiro e reajustar o salário para a realidade da Raposa. Em agosto desse ano, Valladolid buscou a contratação de Vital por empréstimo e, na oportunidade, o Corinthians descartou o formato do negócio e as tratativas esfriaram. Matheus Vital foi revelado pelo Vasco, clube pelo qual disputou 30 partidas, marcou 2 gols em 2017. No ano seguinte, o meio-campista foi comprado pelo Corinthians por cerca de R$8 milhões. No Parque São Jorge, Vital disputou 179 partidas entre 2018 e 2021 e marcou 14 gols. E nesta temporada foi emprestado ao Panathinaikos da Grécia, onde entrou em campo 40 vezes, balançou as redes 3 vezes e deu uma assistência. Em julho, Vital retornou ao Corinthians e, do meio até o fim da temporada brasileira, ele disputou 20 jogos em 7 como titular e não balançou a rede. Outro jogador do Corinthians que entrou na mira do Cruzeiro agora foi o lateral esquerdo Lucas Piton, de 22 anos. A posição é considerada carente no elenco celeste, especialmente após a confirmação da saída do Matheus Bidu. E de acordo com o jornalista Jorge Nicola, colunista do Super Esportes, o clube celeste consultou a possibilidade de contratar Piton, mas as negociações não são consideradas fáceis. Inicialmente, o clube paulista gostaria de negociar o lateral esquerdo em definitivo e receber um valor pelos direitos econômicos, e esse modelo de negócio, porém, está descartado pelo Cruzeiro num primeiro momento. Ele que foi revelado pelo Corinthians, Piton disputou 52 jogos na última temporada, ele marcou um gol e deu 4 assistências, e em 2020, quando foi promovido ao time profissional, o jogador entrou em campo 32 vezes e deu 3 assistências. Já em 2021, foram 21 partidas disputadas com um gol e 3 passes decisivos, e ele muito bom jogador, grande atleta aí, o Lucas Piton, né, e claro, seria muito boa a contratação pro Cruzeiro, né, pra próxima temporada. E assim, galera, a gente sabe sobre essas negociações, a gente sabe que o Cruzeiro tá aí em busca de reforços, a gente tá aí mexendo, contratando jogadores e etc, mas claro, né, o Cabuloso, né, tá atento em busca de reforço, né? Então vamos aguardar aí mais negociações, beleza? Então, galera, esse foi o vídeo de agora. Obrigado a todos que assistiram até aqui. Se gostou, deixa o like aí embaixo. Se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixe aí nos comentários a sua opinião. Obrigado a todos, valeu, até a próxima. Fui, tchau, tchau.